Rapaziada, hoje a gente vai gravar mais um conteúdo aqui com o Ford Ka. Sei que faz bastante tempo que a gente não traz nenhum tipo de vídeo com ele. E hoje a gente vai gravar mais um vídeo pra vocês. Hoje vai ser um vídeo de manutenção, rapaziada, desse carro aqui, né? Pra quem tá acompanhando desde o começo aí, sabe que eu trouxe vários vídeos sobre esse carro aqui. E tudo que vocês precisam saber. Hoje eu vou estar fazendo uma sessão de vídeo com esse carro aqui, de mais algumas informações que vocês precisam saber pra estar adquirindo um carro desse agora em 2023, rapaziada. Então fique no vídeo. Hoje a gente vai fazer uma manutenção, trocar o rolamento da roda, a gente vai fazer esse vídeo aí, vamos acompanhando para vocês ver como que é e como que vocês descobrem que o rolamento do seu carro tá ruim. Então é isso, rapaziada. Salve, rapaziada, firmeza total, sejam todos bem-vindos a mais um vídeo. Rapaziada, estamos começando mais um vídeo pesado na área. E dessa vez aí, para quem gosta do Ford Ka, da sessão de vídeo com Ford Ka, para mulherada, para rapaziada aí também que tá chegando, que tá pensando em comprar um carro desse, hoje a gente vai ser um vídeo mais de manutenção. E falando nisso, rapaziada, eu tinha feito um vídeo há uns tempos atrás, mostrando aí um aparelhinho que fica bem debaixo do volante ali, que apresenta, quando seu carro apresenta problema, você só aperta ele, ele reseta o problema e volta aí a ser o carro normal. Então eu vou fazer um vídeo aí durante o dia para vocês ver, porque o outro vídeo ficou muito escuro, mas vai sair nos próximos vídeos, rapaziada. Então vamos dar um rolezão, vamos gravar um carro vlog e vamos estar fazendo uma manutenção aqui nesse carro hoje. Pra quem não sabe aí, rapaziada, esse Ford Ka aqui é um Ford Ka 2009. Hoje a gente vai estar fazendo uma manutenção, vamos estar trocando um rolamento da roda, um rolamento traseiro, né, da roda traseira aí, que tá urrando demais. Estamos com a peça aqui dentro já, vou mostrar pra vocês aqui. Opa, disparou o alarme. Vamos mostrar aqui com detalhes pra vocês ver. A gente comprou no AutoZone. Então, ó, os rolamentos aí das rodas são esses daqui. A gente pegou dessa marca aqui, ó, a marca Cobra. É um rolamentinho aí que faz toda a diferença, cara. O carro começa a ficar urrando demais, sabe? Ele começa a ficar fazendo um barulho muito estranho na roda. Então tem que fazer essa troca, porque, cara, esses daqui começam a travar, dá ruim, é meio perigoso. Então é questão de cento e pouco aí você tá resolvendo esse problema aí. E mais a mão de obra aí, que eu não sei quanto que vai ser cobrado. Pra quem vai estar fazendo aí, é meu tio, que é mecânico mesmo. E a gente vai estar indo pra lá, rapaziada. Pra quem nunca viu o painelzinho do Ford Ka, é desse jeito aqui, rapaziada, ó, se liga. Topzão. A gente vai sair no carro vlog, espero que vocês curtam. Fiz um vidinho também daquele aparelhinho ali, ó, que vocês estão vendo, né? Que é um aparelhinho de marcador aí de temperatura, marca combustível, marca velocidade. É muito bom você ter um computadorzinho de bordo desse daqui, rapaziada. E vamos aí dar a partidona aqui no carro. Vamos ver se tá engatado. Manhãzinha, rapaziada. Friozão. É assim mesmo. Olha lá, ele já ligando ali, ó. Ele marca tudo. Esse aparelhinho aqui é super mega completo, rapaziada. Vale muito a pena vocês terem um desse daqui, ó, no seu Ford Ka. Vou mostrar pra vocês quanto que custa um aparelhinho desse daqui e na onde vocês acham. É muito importante vocês terem um aparelhinho desse, nesse carro aqui, ó, rapaziada. Então, bora lá pra mecânica lá, vamos gravando o carro vlog, espero que vocês acompanhem aí, vamos deixando seu like, se inscreva no canal. E se você tiver alguma dúvida sobre esse carro aqui, sobre o Ford Ka, vocês deixam nos comentários que eu vou estar vendo todos os comentários de vocês e vou estar trazendo vídeo, rapaziada. Então, bora pra mecânica, rapaziada, acompanhe. E rapaziada, já estamos aqui no carro vlog com o Ford Ka. Ia falar pra vocês que eu pensei que não tava tanto barulho assim, mas tá um barulho muito imenso na parte do rolamento de trás, cara. Tá fazendo um barulhão. Então muitas pessoas vão vir, mas como que eu sei quando tem que trocar o rolamento? Cara, simplesmente você vai andar com o carro e vai começar a ver que tá fazendo muito barulho atrás, sabe? Um barulho muito estranho, muito feio. Então isso daí chegou a hora de você tá trocando aí o rolamento traseiro ou da frente do seu carro. Cara, o barulho tá muito imenso, aqui não dá pra vocês ouvir assim como que tá, mas o negócio tá feio demais. Isso é louco, cara, quando começa assim, já tem que trocar, porque você não se sente bem mais dentro do carro. O carro fica fazendo muito barulho, rapaziada, e acaba complicando. Nossa, muito ruim, velho, muito ruim estar num carro com rolamento ruim, é verdade mesmo. Mas a gente vai estar resolvendo aí esse defeito aí, que na verdade acontece, mano, com todos os carros. Mas já estamos aqui com os rolamentos aqui do lado aqui, ó, vocês podem ver. E vamos estar indo aí fazer essa troca, cara. Tomara que dê tudo certo. Vou mostrar pra vocês também como que faz aí a parte da troca do rolamento. A gente vai estar fazendo aí no meu tio, que é mecânico, né? E eu vou tentar gravar um pedaço ali pra vocês ali, pra mostrar pra vocês como que é. E vamos embora, cara. Ó, vou falar pra vocês, o Ford Ka aqui, né, é um carrinho bonzinho, mano, até pra você ter, velho. É um carrinho confortavinho até. E andadorzinho também, hein? Fala pra vocês. Chama nas marchas. Mas, como eu falei pra vocês, lembra que eu falei do aparelhinho do computador de bordo? É aquele ali, ó, ele marca velocidade, marca temperatura, marca tudo, rapaziada. Então é muito bom ter aquele aparelhinho ali
Eu vou estar fazendo um vídeo mais especificando aí sobre aquilo ali e também sobre uma peça que tem meio... um botão, na verdade, né? Que tem bem embaixo do volante, rapaziada, que vocês aperta e ele reseta todos os defeitos do seu carro e o seu carro volta ao normal. Muitos proprietários de Ford Ka sofrem com esse problema aí no carro e não sabem como resolver. Então hoje eu vou estar mostrando para vocês alguns detalhes. Vou tentar trazendo esse vídeo, gravando esse vídeo hoje para mostrar para vocês como que é. E é isso, rapaziada. A gente já volta aí. Fechou? Na hora que a gente chegar lá, a gente já volta aí mostrando o vídeo desmontando as rodas e tudo mais. Então acompanha, mano. Rapaziada, já tiramos a roda aqui, ó. Tem que tirar essa tampinha, né? O rolamento fica por dentro. E vamos gravando aí os passo a passo. Facinho, rapaziada. Facinho. Simplesão. Tirou o cubo, ó, os rolamentos como que tava. Parece ser original ainda. Mano, olha a graxa como que tá disso aqui. Estamos aqui com as peças, né, que vai ser trocada. É isso, rapaziada, vamos acompanhando. Enfim, rapaziada, foi trocado aí. Agora tá filé, trocou os dois rolamentos. Quando tiver com aquele barulho atrás, se você estiver correndo com seu carro e começar a fazer um zumbido atrás, tipo um zzz, sabe? A hora que você estiver deslanchando o carro, deixando o carro andar, você vai escutar tipo uns barulhos atrás. Então tá na hora de trocar o rolamento. E é isso, rapaziada, mais um rolamento trocado aí, né? Tem alguns melhores, algumas marcas melhores, mas algumas marcas melhores ainda. Mas é isso aí, rapaziada, um desse daqui dura muito tempo, a gente comprou um paralelo mesmo. E é isso, espero ter ajudado vocês e mais um vídeo aí com Ford Ka, rapaziada. Tamo junto, é nóis, deixa muito like, se inscreva no canal, ativa o sininho, compartilha o máximo e fui mesmo!